Olha, vamos começar o jornal TVM de hoje com uma notícia triste e preocupante. Em um mundo onde a luta da humanidade em busca da civilidade não pode ter um minuto sequer de trégua, fatos como esse são cada vez mais reprováveis. A história é a seguinte: o repórter Beto Garcia, nosso colega aqui da Rádio Saudades de TVM, foi covardemente agredido na manhã desta quarta-feira. Ele estava gravando imagens de um acidente de moto na Marginal São Lourenço quando foi atacado pelo filho da vítima. Por volta das 9h30 da manhã desta quarta-feira, o repórter Beto Garcia transitava pela rua São Lourenço quando se deparou com este acidente. Um senhor de idade havia caído de moto, estava bastante ferido e sangrava. Estas imagens foram feitas pelo próprio repórter de um celular. Enquanto a vítima do acidente aguardava socorro, pessoas que passavam pelo local pararam para ajudá-lo. Foi pedido a ele que não se levantasse. Foi neste momento que o filho da vítima, Herbert Jardim, apareceu, totalmente alterado, agredindo a todos verbalmente. Vendo aí, meu pai, pô. Vendo? É seu pai. O que aconteceu aí? Desculpa. Mas caiu como? Quem fechou? Quem fechou? Gente, tá vendo? Socorre o rapaz aí, meu. Chamou o Samu, ele bateu a cabeça, não pode mexer com ele. Eu sei, sim. Não é meu pai, não vim que socorrer ele. Então, fala do jeito que você vai falar. Vai, tchau, vai. Vai, vagabundo. Vai, vagabundo. Vai, vagabundo. Vai, até que Herbert percebe a presença de nosso repórter Beto Garcia, que ainda fazia imagens do acidente. Foi neste momento que Herbert partiu para a agressão física contra nosso repórter e tentou jogá-lo dentro do Rio São Lourenço. Eu sou repórter. Não, vai filmar meu pai, vai meu pai. Por que você tá filmando? Me dá que você é repórter, rapaz. Me dá que você é repórter. Sou jornalista. Você filmou meu pai? Apaga isso aí, rapaz. Apaga isso aí. Após o ocorrido, um ex-policial ajudou Beto Garcia, que foi encaminhado para o pronto-socorro do hospital Carlos Fernando Malzone. Beto se emociona ao pensar no que poderia ter acontecido a ele caso Herbert tivesse conseguido jogá-lo dentro do rio. Após deixar o hospital Carlos Fernando Malzone, Beto Garcia foi direto para a delegacia de polícia. Já em relação ao senhor que sofreu o acidente de moto, pai de Herbert, ele também foi encaminhado ao hospital com escoriações pelo corpo e um ferimento na cabeça. Passou por atendimento médico e não corre risco de morte. Ele foi medicado e liberado. A nossa produção tentou contato com Herbert Jardim, no entanto, nós não conseguimos falar com ele. Carol, fato lamentável, né? Não só nós aqui da casa estamos tristes, né? Como todos os comunicadores, não só de Matão, como de toda a região. Esteves, não é por aí, né, que se resolvem as coisas. Nós, né, vamos para as ruas não para ofender ninguém, para capturar imagens que sejam constrangedoras. Nós vamos para a rua pegar informação para você aí de casa. Nós vamos para a rua mostrar para vocês o que acontece no dia a dia para vocês ficarem informados. Sem ofensas, sem agressões à imagem e à pessoa de ninguém. E, infelizmente, existem pessoas deste tipo que não entendem esse tipo de trabalho digno e têm atitudes como essa, infelizmente. Lamentável, né, Daércio? Essa agressão ao nosso colega de trabalho não tem explicação, né? Boa noite. O que era para ser apenas a cobertura corriqueira de um acidente de trânsito que acontece todos os dias e pode acontecer com qualquer um. Logo,
aquela cobertura que fazíamos hoje não ia em demérito e nem prejudicava absolutamente ninguém. Era a preocupação do jornalismo aqui das Saudades e também da TVM em mostrar o ocorrido, em alertar as pessoas para o cuidado com o trânsito, entre outras funções altamente úteis, é que se faz esse tipo de cobertura. Ninguém, em momento algum, jamais foi prejudicado por um acidente, afinal de contas, acontece mesmo. Mas ainda que a intenção fosse aquela de depreciar, aquela de desmerecer alguém, a vítima, por exemplo, não é? Nem isso daria direito a tamanha agressão sofrida pelo repórter. Até porque estávamos em área pública. Nós, ao sabermos, imediatamente iniciamos uma série de medidas a partir dos nossos diretores, medidas judiciais que vão agora ser tocadas adiante, medidas policiais também, entre elas, uma preservação que já deixa antecipadamente registrado na polícia de que qualquer outro episódio desse tipo encontrará, evidentemente, uma ação policial já identificada com agressores, venha a agressão de quem vier, e entre outras providências. Mas nenhuma delas repercutiu tanto quanto a dor que os colegas todos sentiram. Ora, e nem seria diferente. Um médico que fosse impedido de executar a sua função de um modo brutal como este, e as sociedades de medicina, evidentemente, se manifestariam. Qualquer advogado que fosse obstruído no seu direito de prestar a sua assistência, de ser advogado, de advogar, portanto, e a OAB faria, evidentemente, todo um movimento em defesa da categoria. Com jornalistas não é diferente. Nós queremos agradecer a produção do Datena, da Bandeirantes de São Paulo, do Madalena, aqui pela Regional, também da TV Paulista, da IPTV de São Carlos, da Record, da cidade de Ribeirão Preto. Eu talvez tenha me esquecido de alguém, mas fiz pelo menos alguns dos registros de colegas que, ao saberem do que estava acontecendo aqui e de veículos da nossa região, que ao saberem do ocorrido aqui, imediatamente queriam as imagens do acontecido aqui para marcar, evidentemente, essa presença e dizer à sociedade. O jornalista tem o dever de informar, é prerrogativa e dever dele. Os veículos de comunicação, antes de serem outorgados, submetem os seus diretores a um compromisso muito sério de prestar serviço à sociedade. Ora, também é dever dos veículos. E, de repente, eis que os veículos e a imprensa, de um modo geral, se vê agredida do modo como nós vimos hoje. Não aceitamos pedido de desculpas, pelo contrário, judicialmente isso vai adiante. Qualquer outro revide ou qualquer outra situação desse tipo encontrará na polícia já um registro antecipado de risco de que isso possa ocorrer, como que prenunciando, não é? Qualquer tipo de situação parecida com esta de hoje. Ou seja, há ali uma preservação já estabelecida dentro do setor policial à espera. E tomara que não aconteça, de que algo novo venha a acontecer. Você sofreu as consequências físicas dessa agressão. Toda a nossa categoria foi agredida. Por isso essa revolta. Todos se sentiram ofendidos. De certa forma, todos levaram uns catiripapos. Mas isso não vai ficar assim. Boa noite, Esteves.